E aí galera, beleza, beleza? Estamos aqui para mais um moto camping. Desta vez indo lá para o Vapo Camping São Roque, aqui pertinho de São Paulo. Primeira vez que a gente vai para lá. Estamos indo aqui com a minha irmã, cunhado, sobrinho. Primeira vez que eles estão indo acampar. E aí, será que eles vão curtir? Demorou? Confere aí, valeu!
E cá estamos na reta final, chegando no camping. Aí tem estradinha de terra aqui. Caramba, Eleanor tá... Não sei se tá gostando, mas tá acostumando, velho. Toda vez tem uma estrada de terra, mano. Por enquanto as experiências estão satisfatórias. Vamos que vamos. Essa aqui é a famosa ladeira que a galera não consegue subir se tiver molhada. É uma ladeirão, cara. É uma ladeirona boa. Tem bastante pedra. Tá boa, não tem tanto buraco. Tem uma costelinha de boi, de vaca. Mas é uma ladeira boa. Com lama deve dar dor de cabeça ali, sim. Se é que é aquela, né? Se não tem mais. Olha, cheirinho de mato. Da hora, mano. Da hora o cheirinho, mano. Eucalipto. Aí, já é aqui, chegamos. Vá pro camping, Eco Park. É isso aí, mano. Chega fazendo futuro. Estrada, ai, cara. Quando tem muita pedra solta, cascalho. Pedra, né? Aí é foda. Ó. Caminhãozinho já show de bola, tudo fechado pela mata. Ah, se vai essa aqui, ó, que eles comentam que tem. Porque aqui também é uma ladeirona, mano. Inclusive estão fazendo alguma coisa do lado direito, hein. Ai, carai, ai, carai. Ai, carai. Nossa, deu uma raspada, mano. Aqui chegamos, velho. Aí o lago. Um dos lagos aqui. Depois a gente vai mostrar tudo na íntegra. Pra onde é, será? Recepção. Tá foda. Tirar um elefante das costas aqui, peraí. Saiu. Deixa eu entrar de volta no trilho aqui. Ai, cara. Sério, mano? E aí, galera, beleza? Beleza? Bora dar um giro em São Roque agora. Demorou? Dia toda hora. Eleanor vai ficar lá. Vamos de carro.
Chegamos aqui na Vinícola Góes. Góes. Bacana aqui. Right into this world, all alone. God takes your soul, you're on your own. The crow flies straight, a perfect line. On the devil's back until you die. This life is short, baby, that's a fact. Better live it right, you ain't coming back. Gotta raise some hell before they take you down. Gotta live this life. Gotta live this world in the eye. Gotta live this life till you die. You better have soul, nothing less. 'Cause when it's business time, it's life or death. The king is dead, the life goes on. Don't lose your head when the deal goes down. Daqui da vinícola 15 de novembro. Foi só pra conhecer. Aqui não tem restaurante, só tem uma lanchonetezinha aqui. A gente tomou um vinho. Um vinho long neck, nunca tinha visto. Bonzinho, super doce, mas bonzinho. Beleza? Bora voltar pro camp. Demorou, valeu. Ele veste super bem, fica super confortável. Fala. Dá pra fazer exercício, dá pra não esqueça de curtir o canal. Inscreva-se. Aquele, como que é aquela curtida marota? Deixa o joinha. First thing I remember was asking Papa why. For there were many things I didn't know. And Daddy always smiled, took me by the hand, saying someday you'll understand. Saying someday you understand. Well, I'm here to tell you now, each and every mother's son, you better learn it fast, you better learn it young, 'cause someday, someday ever come. No, no, someday, someday ever come. Well, time and tears went by, and I collected dust, for there were many things I didn't know. When Daddy went away, he said, try to be a man, and someday you'll understand. Well, I'm here to tell you now, each and every mother's son, you better learn it fast, you better learn it young, 'cause someday, someday you'll understand. Oh, someday, someday you'll understand.
one day in April, I wasn't even there, for there were many things I didn't know. A son was born to me, Mama held his hand, saying someday you'll understand. Well, I'm here to tell you now, each and every mother's son, you better learn it fast, you better learn it young, 'cause someday, someday never come. No, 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 someday, someday never come. Think it was September, the year I went away, for there were many things I didn't know. And I still see him standing, trying to be a man, saying someday you'll understand. Well, I'm here to tell you now, each and every mother's son, you better learn it now, you better learn it young, 'cause someday never come. No, no, no. Someday, someday never come. Someday, someday never come. Oh, someday never come. E aí, galera? Beleza, beleza? Estamos aqui no domingo, 7:30 da manhã, no Vapo Camping. Dia lindo, cara. Olha isso. A gente vai dar um giro por aqui, finalizar esse rolê. Depois, só conferir a volta, beleza? É isso aí. Tamo junto. Olha os visitantes. Guarda, Pedrinho. Bora. Acesso à área da piscina. Piscina climatizada. Bem legal. Topzera. Isso aí. Recepção. Bacana. Aqui tem um galpão, tipo um salão de jogos, vestiário feminino também fica aqui. Não liga. Sofazinhos ali. Aí ali a vilinha de trailers. Mais uma área de camping. Vamos invadir. Cama de casal, armários.
Tem cozinha, sala. Aqui vira outra cama de casal. E tem uma beliche, são para 6 pessoas. Acho que 2 são para 6 e 1 são para 4 pessoas. Imagina se tem gente. Eles deixaram aberto só para dar uma ventilada. Piazinha aí fora. Bacana. Tem uma academia aqui. Esqueminha aqui pra ver o pôr do sol. E ali embaixo tem o sombreiro. Vai rolar uma plantação não sei do que aqui. Tem tipo uma estufa. Ali tem o sombreiro ali pra armar barracas também. Tem um monte de área de camping aqui pra trás, cara. Um monte. Umas 6, 8 áreas. Aí tem lá pra baixo, perto do lago. Tem uma trilha. Tem umas 4 áreas aqui pra cima. Muito bom, cara. Muito grande. Só que aqui, aí pra cima é tudo, não tem energia elétrica. Ali no lago só tem 220. E ali no sombreiro e na área aqui de cima, aí tem 110. Os postezinhos com luz e 110. Bora lá, demorou. Olha isso, cara. O lobby tá cheio, hein? Festival das Cerejeiras, em São Roque. Evento japonês. Duas filas. Thank you.
Agora, no Kendo, a gente tem quatro golpes válidos, né? Os quatro golpes válidos são o Ben, que é na cabeça.
got one hand on the throttle, the other on the brake. He's riding back to Redwood on his father's estate. And me, I wait in Shawneetown, the game my love has won. And I'm staying here to end my life down in the rising sun. I'm still